Está aqui adorando, engrandecendo, enaltecendo o Senhor nesse dia que o Senhor fez. Você que trouxe a Bíblia Sagrada, por gentileza, livro de Gênesis, capítulo de número 2. E logo após nós vamos ler Apocalipse, capítulo de número 2 também. Gênesis, capítulo 2, os irmãos acharam? Versículo de número 7. Sete e oito. Diz assim a palavra do Senhor: E formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e soprou em suas narinas o fôlego da vida. E o homem foi feito alma vivente. E plantou o Senhor Deus um jardim no Éden, da banda do Oriente, e pôs ali o homem que tinha formado. E plantou o Senhor um jardim no Éden, na banda do Oriente, e pôs ali o homem que tinha formado. Apocalipse, livro das Revelações. Capítulo 2, versículo 7. Apocalipse, capítulo 2, versículo 7. Que diz assim: Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Mais uma vez, quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida que está no meio do paraíso de Deus. Vamos orar? Senhor, te agradeço. Bendigo, engrandeço e enalteço o teu nome. Glorifico o Senhor, ó Pai querido, pela noite deste dia que o Senhor nos concede a graça de nos reunir mais uma vez na tua presença, a fim de adorar e bendizer o teu nome. Louvamos o Senhor, ó Pai querido, com cântico, porque o Senhor é digno de receber louvores e adoração. Nesta hora fizemos menção da tua palavra, que o Senhor venha trazer aos nossos corações o entendimento da mesma, para que possamos sair daqui compreendidos, ó Pai, de qual é a tua boa, perfeita e agradável vontade. Fala conosco, renova-nos. Enche-nos do teu poder e nos traga, Pai querido, a visão celestial para que possamos continuar glorificando e exaltando o teu nome. Amém. E graças a Deus. Te assenta aí adorando o Senhor, porque Jesus é bom. Glória a Deus. Aleluia. Meus irmãos, pregar a palavra, anunciar a palavra, sempre é muito bom. Fazer aquilo que o Senhor te chamou para fazer e entender que você está fazendo o que o Senhor tem trabalhado em sua vida para realizar é muito bom. Pregar em casa tem um gostinho diferente. Pregar aqui nesse altar com os irmãos da casa tem um gosto diferente. E todas as vezes que o Senhor me dá essa oportunidade, eu me sinto imensamente honrado por isso. Porque eu sei qual é o trabalho que o Senhor tem realizado e da maneira que o Senhor tem feito. Sabemos como que o nosso adversário luta no dia a dia contra as nossas vidas e todas as oportunidades que o Senhor nos concede. Nós precisamos engrandecer e glorificar aquele que vive e reina, porque o Senhor é bom. Meus irmãos, nós lemos dois textos e os dois textos, eles falam simultaneamente do jardim de Deus, do paraíso do Senhor. Em momentos distintos, em momentos diferentes, mas os dois textos vão falar do jardim de Deus. Aonde o Senhor habita, aonde o Senhor habitou, aonde o Senhor trabalha, aonde o Senhor trabalhou de maneira poderosa. No livro de Gênesis, nós vamos ver no capítulo 1, no versículo 1, a criação do Senhor e o início de tudo. Criou Deus
os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. O versículo 2, nós sabemos que existe um tempo do primeiro versículo para o segundo que nós não conseguimos mensurar. Nós não conseguimos entender qual é esse tempo, porque ainda não existia o Cronos, ainda a gente não tinha esse tempo para mensurar isso. Mas sabemos muito bem que há um espaçamento, há um espaço de tempo provavelmente muito grande ali. Porque a terra, no segundo versículo, está sem forma e vazia. Antes mesmo desse período físico acontecer e antes do Senhor voltar a trabalhar de maneira poderosa, o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas, nós sabemos que o mundo espiritual já estava em movimento. O mundo espiritual já existia. Primeiras coisas acontecem lá. Primeiras coisas se movimentam no mundo espiritual para depois se materializar. As ordens das coisas no mundo físico é assim. Acontece no mundo espiritual para depois ser palpável no mundo físico. A criação do Senhor e a forma que Deus usou para criar todas as coisas não foi diferente. As coisas já estavam acontecendo, já estavam em caminho, já estavam em andamento no mundo espiritual. Já existiam anjos, arcanjos, querubins, serafins, os seres angelicais já existiam. E o Senhor Deus, ele era ovacionado, engrandecia o nome dele. E dentre esse arcanjos, anjos e toda a classe de anjos que existia, existia um que se destacava. Era o anjo de luz, era Lúcifer. Aquele a quem o Senhor, quando queria ver a sua glória, a sua beleza, chamava-o e Lúcifer tinha a liderança de todos os seres angelicais. Era ele que louvava o Senhor, entoava louvores ao Senhor e levava os anjos para fazer tal coisa. Mas quando Lúcifer agora percebe a sua liderança e a grandeza que ele tem diante de todos os outros anjos, nasce no seu coração o desejo de ser igual a Deus. O desejo de estar no lugar de Deus. Ele começa então a maquinar, a articular, ele começa então a fazer algo que ele não deveria e que nós vamos mais tarde conhecer como o pecado original. O pecado original nada mais é do que fazer a sua própria vontade e não fazer a vontade de Deus. O pecado original nada mais é do que deixar a vontade primordial do Senhor e a realizar aquilo que está no seu coração. Lúcifer, ele executa a sua própria vontade. Ele deixa de executar a vontade de Deus, adorando o nome do Senhor, louvando o nome do Senhor, e ele faz a sua própria vontade, querendo tomar o lugar de Deus. O Senhor, sabendo de todas as coisas, agora ele repreende e aniquila Lúcifer e todos aqueles que estão com ele dentro desse projeto. Lá na frente, em Apocalipse, nós vamos saber que aquele número de anjos, só para ter uma ideia, é miríades de miríades. Milhares de milhares, milhões de milhões. Nós não sabemos mensurar a quantidade exata de anjos que é, só sabemos que é um número tal que a Bíblia não menciona. E dentre esse número, a terça parte vem com Lúcifer e agora eles são chamados de demônios, diabo, Satanás, serpente, inimigo de Deus. É esse ser que agora ele é expulso do jardim do Senhor. Ele é expulso da presença de Bala, os seus mandamentos, você está correndo sério risco de se tornar inimigo do Senhor. E ninguém vai lutar contra Deus e vencer. Ninguém vai lutar contra o Senhor e prevalecer. É o que acontece com Satanás e agora ele torna inimigo de Deus e ele desce, sai do paraíso e agora o Senhor continua a sua obra. O Senhor continua aquilo que ele está fazendo ou aquilo que ele pretende fazer, que é criar os céus e a terra. Ele faz toda a criação e com o poder da sua palavra e sabemos como é lindo o criar do Senhor. Como é lindo aquilo que o Senhor faz e até hoje os cientistas, até hoje os geólogos, até hoje os especialistas estão descobrindo coisas novas neste mundo. Até hoje os cientistas descobrem uma galáxia nova, até hoje os cientistas descobrem algum lugar novo nessa Terra, no planeta Terra. Até hoje fazem matemática em quanto tempo nós chegamos em Júpiter, em Marte, em outros planetas. Até hoje tenta entender o que tem na Lua, como é o Sol. E o Senhor fez isso tudo em apenas 6 dias, com o poder da sua palavra. Haja, haja.
haja, haja. Aquilo que o Senhor fez em 6 dias, o homem está há milhares de anos estudando e querendo entender quão grande é essa criação. Nós que entendemos o poderio do Senhor e sabemos que o nosso Deus, ele não tem começo e não tem fim, nós já nos rendemos a ele dizendo, só basta dizer que o Senhor é maravilhoso, que o Senhor é poderoso, que o Senhor é grande. E além do Senhor não há outro. Nós sabemos muito bem que o nosso Deus, com o poder que tem, e já demonstrou esse poder, o poder que tem na sua palavra e o que nós sabemos que tem, nós não vamos lutar contra esse Senhor, porque nós já sabemos que ele é o Criador de todas as coisas, não só no mundo físico, mas também no mundo espiritual. Ele não só criou apenas isso que os homens tentam estudar, mas também criou o mundo espiritual de uma maneira exemplar e poderosa. Até mesmo para expulsar Satanás do seu paraíso e lançar Satanás fora dele, ele foi organizado. Até mesmo para isso, ele teve uma organização tremenda e maravilhosa. Esse é o Deus a quem estamos aqui nesta noite, dizendo que ele é digno de receber toda a honra, toda a glória, todo louvor e adoração. Dá para dizer alguma coisa que engrandeça o Senhor? Glória a Deus. No capítulo 2, no versículo 7 de Gênesis, que nós lemos agora, o Senhor, ele faz o homem. O Senhor, ele cria o homem do pó da terra. Ele cria o homem do pó da terra e sopra na sua narina o fôlego de vida. Eu acho lindo a esse momento que o Senhor sopra na narina do homem, um boneco de barro, um fôlego de vida. Porque nesse exato momento o homem tem alguma coisa material e o homem agora tem algo espiritual. Porque a Bíblia vai dizer que o homem torna-se alma vivente. Nós poderíamos ser um corpo vivente, mas não, não somos. Nós somos alma vivente. E como alma vivente, nós temos alguma coisa e no nosso coração, às vezes, nós não entendemos, na nossa pequenez, nós não compreendemos como nós temos saudade de um lugar que nós nunca estivemos. Como nós temos saudade de um lugar que nós nunca vimos. Como nós temos saudade e vontade de voltar para casa, sendo que de uma forma física, nós nunca estivemos lá. Como dizer que nós vamos voltar para o lar, sendo que nós, fisicamente, nunca pisamos nesse lar? Porque esse lar que nós estamos falando é o grande lugar maravilhoso que quando o Senhor ele levantou o homem, ele fez o homem, ele plantou o homem no lugar onde ele fez, de uma forma particular, que é um jardim que ele plantou no Éden. O Senhor, ele criou aquele lugar especialmente para o homem viver e ter ali um lugar, um ponto de encontro com Deus. Aquele jardim, o jardim aonde o Senhor criou, era um ponto de encontro de comunhão, um ponto de encontro aonde o Senhor estaria com o homem diariamente. O Senhor colocou esse homem lá, depois de ter plantado o jardim, e imagino o Senhor enfeitando todas as coisas, pensando na criação do homem e entendendo que ele habitaria ali. Quando agora Adão, ele está no jardim, Adão, ele tem toda a espécie de árvore que você possa imaginar, e a Bíblia vai dizer isso. O jardim é o lugar onde habita o Senhor e onde o Senhor vai estar com Adão diariamente. E o Senhor agora, ele dá uma ordem direta para Adão, e ele mostra para Adão duas árvores em específico. Ele mostra para Adão a árvore do conhecimento do bem e do mal, a quem ele vai enfatizar dizendo, dessa você não participa, dessa você não se alimenta. Eu fico querendo entender, mas não vou entrar neste mérito, porque o Senhor não fala nada da árvore da vida. O Senhor não toca nesse assunto com Adão, irmãos. Ele apenas diz para Adão não tocar, não participar, não comer da árvore do conhecimento do bem e do mal. E ele diz assim, se você fizer isso, com certeza morrerás. Glória a Deus. E quando o Senhor diz que ele vai morrer, o Senhor não estava falando de uma morte física. Porque a morte física, ela é assustadora para a gente. Da maneira que nós vamos partir dessa para outra, é assustador para a gente. Somos nós que ficamos atônitos quando alguém é atropelado na avenida, na BR, e o corpo fica deslacerado. A gente fica, meu Deus, fica sem dormir, fica atônito, mas Deus não.
É nós que ficamos atônitos quando a vida de alguém é tirada, ou o corpo de alguém é alvejado com balas de fogo, com arma de fogo, nós ficamos atônitos. Quando a gente vê um acidente de alguns ônibus que estão na BR, que a gente vê quase que diariamente, e vê quantas pessoas morreram, nós ficamos boquiabertos. Mas o Senhor está dizendo que essa morte não é tão importante quanto a morte que Ele vai anunciar para Adão. Ele está dizendo, se você comer, você vai morrer. E não é uma morte física. Você não vai tombar na terra imediatamente. Mas a morte que o Senhor está dizendo é a quebra da aliança que Ele tem com Adão, de ter comunhão diariamente. E é essa morte que é assustadora. É essa morte que é terrível e que às vezes nós não entendemos que morte assustadora é essa. Porque a gente vê alguém caminhando, a gente pensa que está vivo. A gente vê alguém com os olhos abertos e brilhando, a gente acha que está tudo bem. Mas o Senhor está dizendo, Adão, se você comer, você vai morrer. Glória! Eu me lembro, um dia que eu estava indo para a escola bíblica, era mais ou menos 10 para 8 da manhã, e eu encontrei um amigo pregador deitado na sarjeta, na rua, bêbado, e ali vomitando, numa situação deplorável. Quando eu vi aquilo, eu assustei, corri até ele e conversei com ele, coloquei ele sentado, porque nem sentado ele estava conseguindo ficar. E conversando com ele, o que tinha acontecido? Ele falou, Denildo, caí, bebi ontem, atravessei a noite usando droga, bebendo, e eu comecei a chorar com ele, quando ele disse, ore por mim, porque eu sei que o Senhor pode me levantar mais uma vez. Ore por mim, porque eu sei que o Senhor pode fazer mais uma vez. Eu chorei com ele ali naquele momento, orei com ele, quando eu me levantei, passava uma irmã que dizia, irmão, por que você está chorando? Eu falei assim, olha lá, o irmão, que situação difícil que ele está ali agora, chamei ele para ir embora, mas ele não quis, e eu vou agora para a escola bíblica, eu pedi os irmãos para orar, depois nós vamos na casa, ele falou, não, irmão, ele só desviou, não precisa chorar, ele está bem, está tudo tranquilo, daqui a pouco essa ressaca passa, e ele continua, ela não entendeu que a morte espiritual é a morte terrível. Ela não compreendeu, como muitos de nós não compreendemos, que a morte espiritual, que é a morte séria. Porque este corpo, ele vai voltar para o pó da onde veio. Esta carne vai virar pó da onde veio. E vai voltar inevitavelmente. Mas a alma que somos vivente, é essa que devemos poupar. É essa que devemos orar e continuar com comunhão com o céu. Porque se comer da árvore do conhecimento, do bem e do mal, Adão vai morrer. Alguém está entendendo até aqui? Glória a Deus. O paraíso a quem o Senhor expulsou Satanás, agora é um paraíso na terra que o Senhor vai convidar Adão para sair. O que Satanás fez no mundo espiritual, que é o pecado original de fazer a sua própria vontade e deixar de fazer a vontade de Deus, é o que Adão acaba de fazer. Porque Adão é convidado para comer. Adão poderia dizer não, Eva poderia dizer não, mas eles preferiram fazer a sua própria vontade e anular a vontade de Deus. Quando fizeram a sua própria vontade, o Senhor vem no jardim e diz a Adão, Adão, o que tu fez? Comeu da árvore que eu te disse para não comer. Adão põe a culpa em Eva, Eva na serpente, e o Senhor convida todo mundo para se retirar. O Senhor convida mais uma vez todo mundo para ir embora. Da presença dEle. Da comunhão com Ele. E o Senhor faz algo que para mim é um ato de amor muito grande. O Senhor, Ele coloca querubins naquele jardim. E Ele coloca uma espada flamejante que roda em todo o jardim para que Adão não volte a entrar, porque lá dentro ainda tem a árvore da vida. E se Adão morto, ele participa da árvore da vida, é uma morte eterna. O Senhor, de uma forma de amor, e o texto vai dizer no capítulo de número 3, no versículo 24, e havendo lançado fora o homem, pois querubins ao oriente do jardim do Éden, e uma espada flamejante que andava ao redor, para guardar o caminho da árvore da vida. Guarda isso. Aquela espada estava ali para guardar o caminho que levava até a árvore da vida.
O jardim, meus irmãos, é algo tremendo, porque o jardim e o paraíso têm um significado muito parecido, para não dizer o mesmo. Porque o jardim, a palavra paraíso, ela vem da Pérsia antiga, que diziam paradeísos, que o historiador Xenofontes usava muito para poder conotar o jardim de reis e príncipes. Essa palavra trouxe para o grego, e a Septuaginta usa essa mesma palavra para poder conotar o jardim do Éden. Então, quando nós falamos de jardim e paraíso, nós estamos falando de um mesmo ambiente. Nós estamos falando de um mesmo local. Nós estamos falando de um mesmo projeto, de um mesmo ideal de Deus. Nós estamos falando, além de tudo, não simplesmente de um ambiente, de um lugar, mas nós estamos falando da onde o Senhor habita. O lugar onde Deus tem comunhão. O lugar onde Deus se manifesta. Um lugar onde o Senhor comunga, fala conosco, nos ouve, tem um relacionamento de perto. O paraíso ou o céu, ele começa aonde Deus habita, aonde o Senhor está. Ali é o paraíso de comunhão. Então, quando nós falamos de paraíso e jardim, nós falamos de um mesmo projeto. Aonde o Senhor habita, aonde o Senhor está. Como o Senhor, ele agora tira Adão, ele tira Eva ali daquele lugar por amor àquelas almas, por amor àquelas vidas que agora estão mortas, o Senhor, ele lança uma promessa. E a promessa que o Senhor lança é que daqui a pouco vai vir um que vai esmagar essa serpente que fez essa bagunça toda, que vai esmagar esse projeto, e Satanás está achando que ele levou uma terça parte de anjo do céu, que ele vai vencer essa guerra. Lá na frente ele vai entender que antes da consumação o cordeiro já havia sido imolado. Antes dele colocar Adão e Eva para pecar, o Senhor já havia com antídoto há muito tempo: ninguém vai vencer o Senhor Deus, o Todo o Poderoso. Satanás, ele tem poder, e o nosso Deus, ele tem toda a ciência, todo o poder, todo o domínio. Ele sabe o de hoje, ele sabe o do amanhã, ele sabe o de ontem. Acalma, Deus está nos guardando, e o projeto do Senhor é infalível. Aleluia! Imagina a situação de ser convidado para se retirar da presença de Deus. Imagina Deus olhando nos seus olhos e dizendo: vai embora. Da porta para fora. Aqui não mais. Mas, bora. E a gente achando que o Senhor está com ódio, que o Senhor está com raiva de Adão, mas não. O Senhor está demonstrando um grande amor. Adão, sai por esse momento, porque eu vou recuperar tudo isso. E daqui a pouco a sua descendência vai voltar para esse jardim. Sai agora, porque daqui a pouco vai voltar um povo para esse jardim. Porque eu coloquei uma espada para guardar o caminho. E daqui a pouco eu vou revelar o caminho para todos aqueles que crêem. Eu vou revelar o caminho para todos aqueles que entenderem. E esse momento de comunhão vai se replicar. Esse momento de comunhão vai acontecer de novo. Mas agora é necessário, porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito do Senhor é a vida eterna. Aleluia! Glória a Deus! É aí que começa uma caminhada. É aí que começa o Senhor levantar os profetas no Antigo Testamento. O Antigo Testamento, meus irmãos, tem mais aparições de Cristo Jesus do que no Novo. Os profetas se levantam de maneira poderosa. Imagina no mundo espiritual como não está. Imagina no mundo espiritual como se movimenta. A cada profeta que levanta dizendo: assim diz o Senhor. O Senhor não está todos os dias, mas quando ele vem a terra treme. O Senhor não está todas as horas, mas quando ele vê o fogo desce. O Senhor não está em todo momento, mas quando ele fala, a terra cala e o Senhor opera de maneira poderosa. Oh, glórias a Deus! Quando Deus fala, Satanás tem que colocar a marcha ré. Quando Deus fala, Satanás tem que abaixar a cabeça. E é por isso que você está vivo. Levanta a mão direita, vai. É por isso que você está aqui
hoje, porque Satanás até queria te levar com a terça parte, mas o Senhor tem poupado a tua vida, tem poupado a tua alma, tem poupado o lugar de comunhão. Aleluia! O Senhor faz algumas promessas, e entre elas, no próprio Gênesis, no capítulo 3, versículo 15. E vai levantar um que vai esmagar a sua cabeça. Gênesis capítulo 12, versículo 3. O Senhor faz uma promessa para Abraão, dizendo: eu vou abençoar a sua descendência. Isso são aparições da presença de Cristo Jesus. Porque a descendência de Abraão é a descendência de Cristo Jesus. Lá na frente, nós vamos ver em Mateus as quatro gerações de 14 que o Senhor coloca aí. O primeiro, Abraão. Oh, glória! O Senhor começa a levantar os profetas e em Gênesis capítulo 22. O Senhor ainda faz com que Abraão leve o seu filho Isaque para ser imolado, representando a igreja. E quando a igreja vai ser imolada, o cordeiro providencial de Deus aparece. E o Senhor diz: a igreja não, Isaque não, eu já providenciei um cordeiro para morrer no lugar. O Senhor ainda levanta, no livro de Êxodo, capítulo 12, o nosso irmão Moisés. O nosso irmão Moisés, Deus levanta para poder fazer um ato simbólico, que é a Páscoa. A Páscoa é a morte do cordeiro. O cordeiro que o sangue é separado e colocado nos umbrais da casa, de maneira poderosa, grandiosa. A morte vai passar na noite daquele dia, vai arrancar o fôlego do primogênito de cada casa. Mas a casa que tiver a marca do sangue do cordeiro, a morte não pode entrar. A morte passa por cima e o Senhor está trazendo a presença de Cristo naquele momento de Páscoa, naquele momento de libertação. Imagina, começa a fazer esse paralelo do mundo físico com o mundo espiritual. Satanás observando tudo e entendendo que Deus está libertando um povo que estava cativo, que o Senhor está abrindo a porta que estava fechada, que o Senhor está colocando para fora um povo que estava preso pelo faraó. A sua alma, a minha alma, a nossa alma, ela não foi feita para ficar escravizada pelo inferno. Por isso que o Cordeiro Pascual foi imolado e nós somos livres para a glória do Senhor. O Senhor levanta profetas como Isaías, no capítulo 7, no versículo 14. O Senhor levanta Isaías para profetizar sobre o nascimento virginal. E ele diz: o nome dele é Emmanuel. Aleluia. Deus conosco. Isaías profetiza no capítulo 53, no versículo 4 em específico: verdadeiramente, ele tomou sobre si, oh glória a Deus, as nossas dores e enfermidades estavam sobre ele, e o castigo que nos traz a paz, e pelas suas pisaduras, nós somos sarados. Tem alguém que foi curado pelo sangue, pela pisadura? Tem alguém? Consegue fazer o paralelo do mundo físico e espiritual? Satanás percebendo que alguma coisa está acontecendo, e os profetas se levantando e aprontando para Cristo Jesus, e ele sabendo que aquilo que aconteceu no Éden, que aquilo que aconteceu no jardim, vai ser quebrado, e a comunhão vai ser restaurada, a aliança vai ser resgatada mais uma vez, através da promessa que o Senhor fez. O Senhor levanta o profeta Malaquias, dizendo que o nascimento dele é em Belém. O Senhor levanta Ageu, dizendo, no capítulo 2, versículo 6 a 9, dizendo que o Senhor vai restaurar a geração de Davi. E o Senhor restaura a geração de Davi através de Cristo Jesus, o nosso Senhor, que é a restauração da geração de Davi. Deus levanta o profeta Daniel no capítulo 7, no versículo 13, e ele tem uma visão maravilhosa. Ele tem uma visão do Filho do Homem, que foi levantado com todo o poder para dominar eternamente.
eternamente. Aleluia! Imagina Daniel falando isso. Imagina Daniel revelando isso. Imagina o mundo espiritual e o nosso adversário entendendo que vai levantar um com poder, não no mundo espiritual apenas, mas agora no mundo físico, que vai dar autoridade no mundo físico e espiritual para trazer de volta a aliança. O jardim vai ser restaurado. A porta vai se abrir mais uma vez. O projeto está andando. Satanás não consegue parar. Porque ele sabe que quem prometeu é fiel para cumprir a sua palavra. Glória a Deus. Todos esses profetas, eles foram inspirados pelo Espírito Santo. Mas eles não tiveram a revelação de quem era ele. Eles falaram e profetizaram segundo a ordem de Deus. Mas não sabiam quem era ele. Nenhum deles viram, pouparam. Tem um que para mim é especial demais. Que ele foi inspirado e tem a revelação. João Batista. O último profeta do Antigo Testamento. Ele sai falando por aí porque o profeta Isaías já havia profetizado. Agora ele sai falando por aí dizendo: eu estou pregando arrependimento. Eu batizo nas águas, eu estou preparando o caminho para ele, mas daqui a pouco vai vir um que batiza com o Espírito Santo e com fogo, vai vir um que cura, que perdoa pecado. Ei, quem vos ensinou a fugir da ira vindoura? Quem vos ensinou a fugir da presença do Senhor, do jardim de Deus? Está vindo um aí que vai colocar vocês de porta dentro mais uma vez. Está vindo um aí que vai perdoar as vossas falhas, pecados. Está vindo aí. E quando agora o nosso irmão João está dizendo isso, ele olha para um que parece ser igual a todos. Ele aponta dizendo, e tem a revelação. Revelação é tirar o véu, é mostrar o que está debaixo. Parece que Deus tira o véu, pastor Ronaldo. Tira o véu e mostra para ele. Vai lá, João, fala. Esse é o Cordeiro de Deus a quem eu vou falar para você. Esse é o Cordeiro que o nosso irmão Abraão estava recebendo a profecia que seria abençoado a sua geração. Esse é aquele que Abraão ia sacrificar Isaac e ele apareceu na hora do sacrifício. Esse é o Cordeiro que Moisés emolou na hora da Páscoa. Esse é o Cordeiro que Isaías disse: pelas suas pisaduras nós somos sarados. Esse é o Cordeiro que Daniel teve a revelação dizendo: ele tem todo o poder para dominar no céu, na terra, e velho estremece. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João, ele tem a revelação do céu. Todos são inspirados. Nós somos agraciados, porque nós temos a revelação que muitos queriam. Nós temos aquilo que muitos queriam ter e não tiveram. E João nos anuncia: ele é aquele que estava no princípio. Ele é o Verbo. Ele é aquele que foi feito tudo por ele. E sem ele, nada seria feito. Ele estava com Deus. Ele é o Verbo. Consegue fazer o paralelo do mundo físico e espiritual? Consegue entender que as coisas estão formando? João está dizendo que vem anunciando o reino. E Jesus vem dizendo: o reino chegou. João disse: o reino vem aí. E Jesus disse: o reino já chegou. O reino é chegado a vós. É chegado aquele que os profetas disseram. Muita gente não entendeu. E Jesus escolhe 12. Dos 12 que Jesus escolhe, Jesus começa a caminhar com esses homens. No capítulo 6 de João, no versículo 60 ao 69, Jesus prega pesado. Jesus prega firme. A palavra de Jesus é tão difícil ouvir naquele momento, que muitos dos discípulos que caminham com ele começam a ir embora.
não aguenta, acha pesado demais. Vocês acham que João prega pesado quando chama fariseu e escriba de raça de víbora? É porque vocês não viram Jesus pregando no capítulo 6 de João, a ponto do povo ir embora e não aguentar ouvir o sermão. É porque vocês não viram Jesus pregando no capítulo 23 de Mateus e no capítulo 24, chamando escriba e fariseu de hipócrita, pelo menos 8 vezes. Toda vez que fala escriba, hipócrita, fariseu, eu, hipócrita, raça de víbora, ó povo ruim. Jesus, quando fala com o povo, chama de ovelha, chama de povo, pede para arrepender e perdoa o pecado, fariseu, escriba, hipócrita, sepulcro caiado, povo que conhece e não aceita, sabe o que está acontecendo e está sendo enganado porque quer. É assim que o Senhor trata com quem conhece e não pratica. Eu vou repetir isso. Com quem conhece e não pratica, o tratamento é diferente. Com aqueles que não conhecem e faz o errado porque não sabe diferenciar a mão esquerda da direita. Estava conversando lá em casa hoje e falando como é ser pregador na Assembleia de Deus. Em respeito a todas as congregações, a gente vê pregadores maravilhosos em todos os lugares, em todas as congregações. Mas nós que somos a Assembleia de Deus sabemos como é importante a palavra para a gente. Como é importante esse momento da palavra. E quando eu falo que eu me sinto honrado, não é clichê de pregador. É porque eu sei que a honra é imensa de estar aqui. Você sabe quem vem aqui pregar. Nós vemos na rede social as pessoas que é escolhida para estar aqui. A gente vê aí as pessoas que são eleitas para estar aqui. Na Assembleia de Deus, a pregação é algo tremendo. É algo muito lindo. Já imaginou como que Deus trata conosco? Porque nós conhecemos a palavra. Sabemos o que aqui está escrito. Não pratica porque não quer. Porque conhecer, conhece. Tem pão na mesa. Tem alimento. Se está desnutrido é porque não está querendo aquilo que o Senhor quer. Se está dizendo que não tem pão, é porque não está entendendo o propósito do Senhor. Se não tem palavra, realmente vai ter coisas que não deve. Então entenda uma coisa, aquele que conhece o Senhor, trata de uma forma diferente. Jesus pregando no capítulo 6 de João, ele chama os irmãos e diz assim, eles estão indo embora? Parece que Jesus é até alguns pastores por aí, que quando o povo começa a ir embora, ele preocupa dizendo, não, chama de volta, eu vou dar um cargo para ele, chama de volta, que eu vou colocar ele de volta no cargo dele, não deixa embora não, vamos conversar, vamos acertar aqui, a família dele é muito grande, ele não pode ir embora agora não, calma, parece que Jesus é esses pastores, mas não, Jesus diz assim, quer ir embora? Vai! Vocês querem também não? Se quiser ir, vai também! Jesus não fica oferecendo como esmola. Se quiser ficar, fica, que aqui tem pão. Não quer ficar, pode ir embora, que a porta está aberta. Aquilo que é oferecido demais é barato e ruim. Aquilo que é oferecido igual banana é barato e ninguém quer não, irmão. Quer ir embora? A porta é a serventia da casa. Que é isso, Jesus? É isso mesmo. Vai. Nosso irmão Pedro levanta e diz assim, para onde iremos nós? A palavra está pesada. Realmente Jesus está difícil de ouvir porque está doendo aqui, está batendo, está ruim. Mas para onde iremos nós? Só o Senhor tem palavra de vida eterna. A gente quer voltar para o Éden. A gente quer voltar para o jardim. Para onde iremos nós? Oh, aleluia. Está achando que está ruim? Está achando que está pesado?
Quando sair da porta fora, você vai ver o cheiro de morte. Está achando que está ruim? Está achando que está difícil? Da porta para fora não tem misericórdia. Da porta para fora não tem unidade. Da porta para fora pisando no gogó e querendo tiro de misericórdia. Aqui dentro ainda tem alguém que te dá a mão e diz: acalma, daqui a pouco isso muda. O Senhor vai mudar isso tudo. A repreensão é assim mesmo. No começo ela provoca ira, mas depois uma paz eterna, porque sabemos que daqui a pouco a porta do jardim vai se abrir mais uma vez. Jesus pregando para os discípulos mais uma vez, João capítulo 14. Jesus está pregando para os discípulos e diz assim: ó, creia em Deus, creia também em mim. Na casa do meu pai tem muitas moradas. Ponto final. Se não fosse assim, eu vou teria dito: eu vou preparar lugar para onde eu estiver e vocês estejam junto de mim. Aonde eu estiver, vocês venham comigo, porque Jesus é pastor, ele está chamando as ovelhas. Aonde eu pisar, vocês vão pisar. Aí Tomé, representando a humanidade, Tomé, representando o homem, vai dizer assim: mas Senhor, nós não sabemos para onde o Senhor vai. Como acharemos o caminho? Aí Jesus olha e diz: eu sou o caminho, a verdade, Tomé. Eu sou a vida. Tomé, sabe aquele caminho que está guardado pela espada? Sabe aquele caminho que está guardado para chegar na árvore da vida? Eis aqui, Tomé. Eu sou o caminho, a verdade. Oh, glória! Aleluia! O amor chegou. O caminho está de volta. E não tem dois, apenas um. Séculos passaram. E a notícia que eu te dou, que continua estreita. A porta apertada. O caminho é o mesmo. A igreja primitiva, ou aliás, Jesus anunciando o caminho. Agora, Jesus está no Gólgota, na cruz, morrendo. Sabe o que ele faz? Oferece o paraíso para alguém. Quer voltar para casa, filho? Está difícil aí? Está morrendo? O que você quer? Senhor, abra a porta do teu reino. Parece que eu vejo Jesus olhando dizendo: eu tenho coisa melhor. Porque o reino é aqui na terra, que expande para o céu. Mas o seu tempo está curto. Mas ainda dá tempo. Ainda hoje. Ainda hoje. Estarás comigo, de Jesus, no paraíso. A espada flamejante, ladrão, quando te ver, ela vai ter que arradar para o canto, o querubim abrir a porta, porque ainda hoje estarás comigo no paraíso. A igreja primitiva, que é a mesma coisa que o ladrão teve. Os irmãos começam a gozar e querer o céu. Querendo o céu de uma maneira poderosa, com unha e dente. Eles não querem carro. Eles não querem casa. Eles não querem fama. Se oferecer a morte, eles abraçam. Se oferecer sacrifício, eles abraçam. O que quiserem oferecer para eles, eles estão indo. Tem dinheiro aí? Dá de oferta, toma tudo, porque daqui a pouco Jesus está voltando. Daqui a pouco Jesus está vindo. Tem alguém aí que quer ter fama? Não, a gente quer Jesus. Ei, Pedro, foi você que fez isso? Não, não olha para mim achando que eu levantei esse paralítico, porque quem levantou ele foi Jesus, a quem vocês crucificaram. A glória é dele, o louvor é dele, e daqui a pouco estaremos com ele. É isso que a igreja primitiva pregava. A igreja primitiva queria o céu. O foco era o céu. O foco era o paraíso. Porque Jesus ofereceu o paraíso e o foco, a visão era uma: o céu. Queremos o céu. Nós não queremos ficar nessa terra. Nós não queremos nada que nos prenda aqui.
aqui, nem paraíso, nem belas flores, nem passarinhos. Nós queremos voltar para o céu, voltar para casa. O nosso irmão Paulo diz em 1 Coríntios, aos irmãos de Coríntios, ele diz assim: mais miserável dos homens somos, se esperarmos em Cristo apenas nessa vida. Eu não estou dizendo para você não ter projetos aqui. Eu não estou dizendo para você não planejar aqui. Eu estou dizendo para você acordar, porque tem alguém querendo tirar o foco da sua visão. Tem alguém querendo tirar o objetivo maior. O objetivo maior não é os seus planos aqui. O objetivo maior é voltar para casa. E a promessa ainda está de pé. Tem muita gente pregando, ensinando, cantando, anunciando. E o povo está gostando de ficar na terra. O povo está gostando de fama e de sucesso. O povo está gostando de likes. O povo está gostando de curtidas. E está esquecendo que o foco é voltar para casa. O foco é esse. Porque se Adão não tivesse pecado, a gente não tinha dado essa volta toda no deserto. A gente já tinha estado em Canaã há muito tempo. Mas como Adão pecou, foi necessário essa volta toda. Porque o propósito é voltar para casa. Tem alguém querendo voltar para casa? Alguém ainda quer o céu aqui nessa casa? Aqui ainda tem alguém que quer o paraíso? Alguém ainda quer o céu? Alguém ainda deseja morar na glória? Porque quem quer morar no céu não pisa no pé de ninguém. Quem quer morar no céu não passa ninguém para trás. Quem quer morar no céu não tem inveja do ministério de ninguém. Quem quer morar no céu ainda ama. E se tem povo que quer morar no céu, ainda tem um povo de Deus aqui nessa terra, pastor Neemias. Ainda tem um povo seleto, chamado igreja, que é amada e remida pelo sangue que verteu no Calvário. O céu é o foco. Nosso irmão Paulo, ele confessa em 2 Coríntios, dizendo: eu conheci um homem. Se na carne não sei, se fora dela também não sei. Mas ele foi levado até o terceiro céu. Ele viu coisas que não convém falar. Não dá, o entendimento é pouco. Mas o céu está logo ali. É o terceiro. Não dá para ir de escada, não dá para ir de avião. Não dá para ir de navio, o único jeito é o caminho. A única forma é o caminho. Então se está fora do caminho, volta para ele. Porque ele ainda disse: todo aquele que vinde após mim, eu de maneira alguma, eu vou lançar fora. Volta para o caminho. Quando Paulo diz isso, parece que o Senhor está permitindo só uma degustação. Porque quando ele vê que a gente está saindo fora, ele levanta um profeta dizendo: ei, lembra qual é o propósito? Ontem eu estava na congregação Vila Santa Isabel, não é isso? Colônia Santa Isabel. A gente estava falando, foi coisa linda, alma... Jesus batizando com o Espírito Santo, jovens pipocando de Jesus, que coisa linda. Sabe o que a gente estava pensando lá juntos? Esse coronavírus, essa coisa toda que está acontecendo, esse novo que está acontecendo, esse episódio já aconteceu algumas vezes na história. Uma delas foi no Egito, que o Senhor trancou o povo no Egito, para o povo entender qual é a sua real origem. Depois convidou o povo para ir para o deserto adorar o nome dele, porque tinha uma promessa maior em Canaã. Depois o Senhor fez de novo. E o Senhor usou Nabucodonosor. E
E o Senhor trancou o povo na Babilônia para o povo entender qual era o verdadeiro propósito, que era adorar e bendizer o nome dele. E o Senhor libertou o povo depois de 70 anos. Eu estou vendo muita gente orando, e eu tenho respeito dessas orações, mas eu ainda fico com uma palavra: Satanás, arranca esse vírus daqui. Satanás, arranca esse negócio daqui, coisa do demônio. Calma lá. Calma lá. Vamos pensar. Segunda Crônica, capítulo 7, versículo 11 a seguir. O Senhor, ele diz na primeira pessoa, no singular: se eu enviar a peste e o gafanhoto, e eu cerrar o céu e não chover, e se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar e buscar a minha face, e se arrepender dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a tua terra. Sabe qual é a pergunta? E se isso é coisa de Deus? E se o Senhor achou uma forma de colocar o anzol na boca da igreja para trazer a igreja de volta, que estava fora do caminho? E se é Deus usando de amor mais uma vez, fechando a porta do jardim, só para a gente entender o que nós perdemos de fato? Porque eu dizia que depois desse novo, a gente está aqui de novo. E a pandemia não acabou. Álcool em gel? Não. A gente tem que respeitar porque é legislação. Máscara, respeita e usa mesmo. Mas pera lá. Você está achando que essa máscara aí... Meu pai pegou o Covid usando máscara, lavando a mão todo dia, toda hora. Foi para o hospital... E lá no hospital ficou 5 dias em oração, falando com Deus. Há 2 meses a congregação que ele estava, pastor, tinha fechado. E ele estava desolado, chorando, porque a congregação fechou. Está sem congregar. Logo depois pegou o Covid. Ele ficou 5 dias no hospital, em jejum e oração, falando com o pai, lendo a palavra. Eu lembro que alguns anos atrás, Deus colocou ele na cama durante 4 anos para ele voltar para a igreja, depois de 37 fora dela. Deus tem as suas formas de trabalhar, Deus tem as suas formas de agir. E qual é o propósito de Deus? É colocar o seu povo no caminho. Tem gente querendo tirar o seu foco do céu. Ponha de pé no seu lugar, por gentileza. Capítulo 2, versículo 7 de Apocalipse. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. O que Deus não ofereceu para Adão, está oferecendo para você. E se a gente for analisar, em quais dos textos nós encaixamos mais? No começo, que já passou, ou no Apocalipse que vai vir? A gente se encaixa no Apocalipse que está aqui, ó, palpável. O Apocalipse está acontecendo. E o Senhor está dizendo, tem uma árvore aí, que estava protegida por uma espada flamejante, que ninguém podia passar. Mas o caminho foi revelado. Jesus morreu no Calvário, ressuscitou. E tem uma promessa: vai voltar para buscar o povo, para comer, se alimentar da árvore que Adão não quis se alimentar. A árvore da vida e vida eterna, em gozo com o Pai, eternamente. Se você ainda deseja o céu, levanta a sua mão e vamos orar. Senhor Deus, aqui está o teu povo. O seu povo que deseja o céu, meu Pai.
Senhor, que se tiver alguém aqui, ó Pai, que no seu coração já não tem mais o desejo inflamado de ir para o céu. Pai querido, na noite deste dia, acenda essa chama. Ainda que o caminho esteja difícil de prosseguir, os espinhos foram produzidos pelos pecados que nós temos, os abrolhos nasceram pela desobediência, mas o caminho ainda é vivo. Pai querido, nasça, cresça, acenda no nosso coração o desejo de morar no céu, o desejo de voltar para casa, o desejo de estar na tua presença, porque o céu começa onde o Senhor habita, o céu começa onde o Senhor se manifesta. Que esta fagulha que sentimos aqui possa produzir em nós uma chama para voltar para casa. E quem concorda, diga amém. Glória a Jesus.